Esse ano já inauguramos o viaduto da Casa da Moeda, mas nós vamos fazer mais. Estamos terminando a estruturação de concessões importantes para o Estado, e aí eu destaco a concessão da 116 Rio de Janeiro, que vai agregar a 493, ou seja, vamos pegar o arco metropolitano do Rio, dando uma solução para aquilo, terminando aquela obra de duplicação naquele trecho Manilha-Santa Guilhermina, trazendo aí tecnologia de informação, monitoramento, investimento, operação, segurança, né? Então isso vai ser muito importante. A 493 ela vai se agregar então a esse trecho, né, da Rio Teresópolis, vai pegar também um trecho da 116 e até Minas Gerais. Vamos fazer a concessão da 040, Juiz de Fora Rio, com o túnel, né, com a subida da serra, e a concessão da Nova Dutra. Nós vamos ter ano que vem um novo leilão para a Nova Dutra, com investimentos importantes, como a duplicação, né, da Serra das Araras, uma nova descida da Serra das Araras, investimentos também no trecho de Rio até Ubatuba, na 101. Então, eu acho que vamos ter uma quantidade de investimento muito grande na área rodoviária no Rio de Janeiro. E estamos conversando aqui sobre investimentos também no setor de portos, no setor de ferrovias. Vamos ver aí como é que a gente impulsiona essa logística, essa infraestrutura no estado do Rio de Janeiro. Ministro, muito obrigado. Mais importante que tudo isso na área rodoviária acontece o ano que vem. Estamos aqui aguardando a oportunidade da privatização do Porto do Rio de Janeiro, também uma medida importante. E tenho certeza que o Rio de Janeiro vai gerar mais emprego, mais oportunidades, com o apoio do governo Jair Bolsonaro e os seus ministérios. Obrigado, ministro Tarcísio. Obrigado, governador.